falhou, em vez de meter quinta, meteu terceira, estás a ver? E o motor falhou? Deu sinal aqui dentro, já. Calma. Ligou. Estás a ouvir? Sério? Espera aí, tem calma que isso pode não ter sido nada. Vamos lá. Vamos andando devagarinho. Passa à minha frente que eu vou atrás de si até à primeira bomba e depois paramos lá. Ouviste? Com calma. Espera aí. Vai à frente. Vai à frente que eu vou atrás, vá. Isso não há de ser nada. Foi só um picozinho na cambota. Bora lá.